Derruba essa porra. Pronto. Fechar. Olha lá, Clovão. Tiaguinho, esse aqui vai pro meu tio Beto e meu tio João. Que a gente mexia com churrasqueira com carvão lá no Brasil e faz um tempinho que eu nasci na churrasqueira com carvão, né? Vamos ver como é que faz aqui. Chega aqui, Thiaguinho, dá uma olhadinha aqui. 1 minuto. E aí. Vamos lá, vamos acender de novo esse trem. Thiaguinho. Já acendeu já, jovem. Não, tem que... Olha o teto aí, pra você não fazer um... Tem time aqui. Rapaz, o cabelo queimando? Pronto. Aí, Thiago. Zerou agora, Clovão? Não, chega aqui. Olha lá. Simples, ó. Tá vendo? Top, não tá? Demais. Um pouquinho? Pra quê? Tá bom. A verdadeira função disso aqui é... Aqui é a carne. Vamos dar uma filmada aqui na... Doido, hein? Nosso freezer aqui já esperando, a cerveja ali. Thiaguinho, só pegou o bico aqui, viu, meu filho? E é isso aí. Olha o bico da bichinha.